A gente precisa encontrar o vértice e o eixo de simetria desse gráfico. O objetivo de resolvermos esse problema é para que entenda o que é o vértice e o eixo de simetria. E apenas para refrescar sua memória, se uma parábola tem essa aparência, o vértice é o ponto mínimo aqui, ou seja, sempre teremos um ponto mínimo aqui para parábolas com abertura para cima. Se a abertura da parábola estiver virada para baixo, como esta, o vértice é o ponto máximo, como esse é o ponto máximo. O eixo de simetria é a reta na qual é possível refletir a parábola. Esse é o eixo de simetria. É o reflexo do lado esquerdo ao longo do eixo de simetria. O mesmo ocorre se for uma parábola com abertura para baixo. E a forma geral de dizer a diferença entre uma parábola com abertura para cima e uma parábola com abertura para baixo é que essa terá um coeficiente positivo no termo do x ao quadrado. Essa terá um coeficiente negativo. Veremos isso com um pouco mais de detalhes. Agora, para determinar o vértice, tem uma fórmula rápida e fácil, mas eu não vou demonstrar essa fórmula aqui porque ela realmente não diz nada sobre como chegou até ali. Mas vou mostrar como aplicar a fórmula no final desse vídeo caso se depare com ela em uma prova de matemática e queira resolvê-la de forma realmente rápida. Mas primeiro vou resolver o problema de forma lenta e intuitiva. Assim, vamos pensar em como podemos encontrar o ponto máximo ou mínimo dessa parábola. A melhor forma que posso pensar. É, para fazer isso, é completando o quadrado. Pode parecer um conceito muito estranho nesse momento, mas vamos fazê-lo passo a passo. Posso reescrever a função como y igual a. Bom, posso fatorar menos 2. É igual a menos 2 vezes x ao quadrado menos 4x menos 4. Vou colocar o menos 4 aqui fora. É aqui onde irei completar o quadrado. Agora, o que eu quero fazer é expressar o que está entre parênteses como a soma de um quadrado perfeito e então algum número por aqui. Tenho x ao quadrado menos 4x. Se quisesse que esse fosse um quadrado perfeito, ele seria um quadrado perfeito se tivesse um mais 4 por aqui. Se tivesse um mais 4 por ali, então esse seria um quadrado perfeito. Seria x menos 2 ao quadrado. Teria 4. Porque, como eu disse, desejo qualquer que seja a metade desse número, assim a metade de menos 4 é menos 2. Elevando o ao quadrado, tem um mais 4 bem ali. Mas não posso apenas somar um 4 aleatoriamente a um lado de uma equação. Ou eu somo ele do outro lado, ou tenho que subtraí-lo. Assim, até aqui não alterei a equação. Somei 4 e em seguida subtraí 4. Apenas somei zero a essa pequena expressão aqui. Não ocorreu nenhuma alteração. Mas o que isso me permite fazer é expressar essa parte bem aqui. Como um quadrado perfeito. x ao quadrado menos 4x mais 4 é a mesma coisa que x menos 2 ao quadrado, é x menos 2. Ao quadrado. Assim, você tem menos 2 multiplicando tudo, e tem menos 4, menos 4, menos 8, simples assim. Então, y é igual a menos 2 vezes tudo isso. Agora, podemos multiplicar e obter menos 2 de novo. Assim, podemos distribuí-lo. y é igual a menos 2 vezes x menos 2 ao quadrado. Menos 2 vezes menos 8 é igual a mais 16. Tudo o que eu fiz foi organizar algebricamente essa equação, mas o que isso nos permite fazer é imaginar qual é o ponto máximo ou mínimo dessa equação. Vamos explorar isso um pouco. Esse valor bem aqui, x menos 2 ao quadrado, se estiver elevando algo ao quadrado, será sempre um valor positivo. Aquele ali é sempre positivo. Mas está sendo multiplicado por um número negativo. Se olhar em um contexto mais amplo, olhar no valor sempre positivo multiplicado por menos 2, ele será sempre negativo. Quanto mais positivo esse número se torna, quando o multiplica por um número negativo, mais negativa se torna toda a expressão. Se pensar a respeito, essa será uma parábola. Com abertura para baixo, nós extraímos um coeficiente negativo daqui. O ponto máximo nesta parábola com abertura para baixo é quando essa expressão é a menor possível. Se por acaso ela aumentar, basta multiplicar por um número negativo e em seguida subtrair de 16. Então, se essa expressão aqui for zero, então temos nosso valor máximo de y, que é 16. Como obtemos x igual a zero aqui? Bom, a forma é obter x menos 2 é igual a zero. Então vamos lá. x menos 2 é igual a zero, isso acontece quando x é igual a 2. Então, quando x é igual a 2, essa expressão é igual a zero. Zero vezes um número negativo é zero, y é igual a 16. Esse é o nosso vértice, nosso ponto máximo. Concluímos isso apenas considerando a álgebra, que o valor mais alto que essa função pode atingir é 16. Conforme x se afasta de 2 no sentido positivo ou negativo, esse valor aqui pode ser negativo ou positivo, mas ao ser elevado ao quadrado ele se tornará positivo. Quando multiplicado por menos 2, se tornará negativo e será subtraído de 16. Assim, nosso vértice aqui é x é igual a 2. Na verdade, digamos que cada uma dessas unidades seja igual a 2. Então, temos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Meu vértice está aqui. Esse é o ponto máximo para essa parábola. E seu eixo de simetria será ao longo do eixo x igual a 2. Ao longo do eixo vertical x igual a 2. Esse será seu eixo de simetria. Agora, se estivermos curiosos quanto a alguns outros pontos, apenas porque desejamos esboçar esse gráfico, a gente pode questionar o que acontece quando x é igual a zero. Essa é fácil. Quando x é igual a zero, o y será igual a 8. Então, quando x é igual a zero, temos esses. são de 2 em 2, 2, 4, 6, 8. Bem aqui, esse é um eixo de simetria. Quando x é igual a 4, y também será igual a 8. Essa parábola é realmente estreita e fechada, com essa aparência onde esse aqui é o ponto máximo. Eu disse que essa era a forma lenta e intuitiva de resolver o problema. Se quiser uma forma rápida e fácil de determinar um vértice, existe uma fórmula que pode determinar realizando exatamente esse mesmo processo que executamos. Mas a fórmula para o vértice, ou o valor de x do vértice, ou o eixo de simetria, é: x é igual a menos b sobre 2a. Então, se aplicarmos isso, mas lembre-se, essa é apenas a aplicação de uma fórmula. Eu queria mostrar a forma intuitiva devido à qual a fórmula existe. Mas, se apenas aplicar a fórmula, terá. Qual é o b aqui? x é igual a menos. b aqui é 8. 8 sobre 2a. a aqui é menos 2. 2 vezes menos 2. Isso será igual a quê? Menos é 8 sobre. Menos 4, que é igual a 2, que é exatamente o mesmo valor que obtivemos racionalizando. E quando x é igual a 2, y é igual a 16. Exatamente o mesmo resultado. O ponto é 2 e 16.